sabem, olha, não se fazem mais homens como antigamente. Não é só você que sofre com a dor nas costas. Tem logo aspirina para ele. Aspirina age de forma diferente, na medida certa para aliviar sua dor nas costas, sem causar sonolência. Disse que você tá bom. Aspirina, viva cada momento, sem dor. Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue.